Olá, bom dia, boa segunda-feira, meus amores e minhas amoras. Cheguei. Cheguei com a corda toda. É 1º de novembro, né? Amanhã, feriado. É dia de Todos os Santos. E é isso aí. Gente, é o seguinte. Não sei se vocês lembram, semana passada eu fiz um apelo aqui, uma campanha para ajudar o Seu Mané, lá de Rainha Isabel, né? Vocês sabem que o problema de próstata dele já tá uma coisa irreversível. Ele tá com muitos problemas. Dizem que a metástase já foi pro saco dele, né? Para as coisas lá dele. Então, ele tá com encaminhamento, sim, pro hospital lá de Recife. Ele realmente estava passando muita dificuldade. Só que a pessoa dele é uma pessoa muito ignorante. É daqueles que você quer ajudar e ele acha que a pessoa tem obrigação de fazer tudo, né? O que que aconteceu? Aconteceu o seguinte, a família dele, ninguém quer ir pro hospital com ele, ninguém, né? Ele tem filhos, ele tem uma neta de 17, 18 anos e ele acha que porque a Iranete Vaqueira e seu Arnaldo estão com essa campanha, estão ajudando, ele acha que a Iranete tem obrigação, pense bem, obrigação de deixar a casa, de deixar marido, de deixar a filha, largar tudo de mão e ficar lá no hospital com ele. A Iranete não tem essa condição porque ela tem a vida dela. Seu Arnaldo Pintado tem, ele transporta. Ele tem o transporte dos alunos, do colégio. Ele tem a oficina dele, ele tem a casa dele, ele tem as responsabilidades dele. Ele tem, o Seu Mané tem uma família grande, ninguém quer ir. E aí ele começou a passar uns áudios bem atrevidos pra Iranete Vaqueira, gente. Que a Iranete tinha que ir por isso, por aquilo outro. E começou a exigir, Só que o seguinte, devido à ignorância dele, devido à falta de consciência da família, a Iranete encerrou a campanha. A Iranete chegou a comprar, o seu Arnaldo Pintado chegou a fazer uma cestinha básica, a Iranete comprou o medicamento. Ontem a Iranete foi na feira, comprou um monte de coisa e levou, mas não, eles querem dinheiro, né? E o dinheiro na mão a Iranete não vai dar, porque esse dinheiro foi dado para a internação dele. Digamos que alguém vá com ele para o hospital e a pessoa vai ter um dinheiro para poder se alimentar, para poder comprar alguma coisa, né? Só que devido à ignorância dele e da família dele, a campanha foi encerrada, não precisa ninguém mandar mais nada. O que a Iranete Vaqueira arrecadou, ela está devolvendo. Teve um inscrito que mandou R$100 e pediu para a Iranete dar para outra pessoa. Mandou dar para outra pessoa. E ele fica exigindo que a Iranete fale com os inscritos dela para continuar mandando dinheiro. Não, ele está enganado, né? Ele está enganado. Porque a pessoa é assim, a pessoa quer ajudar, mas aí a criatura já está achando que o dono do canal vai ficar rico por causa das doações. Então, assim, devido à teimosia dele, porque ele não quer ir para o hospital, devido a ele querer exigir que a Iranete, o seu Arnaldo, vai e fique com ele lá. A família não quer ficar, né? Porque são tudo um bando de preguiçoso. Realmente é. Tô dizendo isso, tô falando isso porque
A Iranete botou vários áudios do seu Mané e da família. Ai, porque nós não podemos ir por isso, por aquilo outro. E o velho disse que não vai ficar lá no hospital abandonado. Quer que a Iranete vai querer... Quer dizer, não tem nada. Depois que consegue alguma coisa, quer exigir. Portanto, aquele pedido que eu cheguei aqui e fiz para vocês ajudarem na campanha da Iranete está encerrado, não tem mais, assim, nada. Não é isso, gente? A gente tem que dar explicação. A Iranete já abriu ontem um vídeo, tanto ela quanto o seu Arnaldo, né, para dizer que a campanha foi encerrada, para fazer a devolução do dinheiro. Se alguém que mandou dinheiro queira que dê para alguém que esteja precisando, é só entrar em contato com a Iranete, Vaqueira. O telefone dela tá na descrição do vídeo, viu? Você aí que colaborou, que participou da campanha, que com toda a sua bondade você mandou algum dinheiro. Já foi gasto sim alguma coisa com fralda, com medicamento. Ontem a Iranete foi na feira, comprou carne, quer dizer, uma parte já foi usada para isso, mas a Iranete Vaqueira tem recibo de tudo, né? A gente tenta ajudar, né? A gente tenta ajudar, mas tem pessoas que acham que porque está sendo ajudado, aí a pessoa fica na obrigação, ele já estava apelando para outras coisas, já estava apelando para outro lado. Pena que eu não possa botar áudio dele para vocês ouvirem o despautério que o Mané falou, né? Quer dizer, ele tá doente lá das coisas, mas a língua continua forte, né? Então, assim, a família dele também, né? Quer dizer, tem um genro, tem dois genros que tá desempregado, tá lá sem fazer nada. Tem as filhas que não trabalham, que tá lá sem fazer nada. Tem uma neta já de 17, 18 anos que podia acompanhar o velho lá no hospital. Ninguém quer ter o trabalho de acompanhar, de ser acompanhante do seu Mané, né? Quer dizer, agora a Iranete e o seu Arnaldo, que são pessoas que têm o seu trabalho, que têm a sua luta, que têm as suas responsabilidades, não pode deixar a família para ir ficar no hospital um mês, dois meses, sei lá quanto tempo, né? E é isso que ele quer, isso ele não vai ter. Então, já que ele, com a ignorância dele, falou um monte de desaforo, a campanha foi encerrada. Agora ele que se vire sozinho. E quero dar uma notícia lá do Damião Sertanejo, né? O Damião Sertanejo tá muito triste. O pai dele tá bem, o pai dele tá indo bem. Só que ontem de manhã, uma irmã do Damião Sertanejo, né? Uma até que ajuda ele lá na faz o revezamento lá no hospital, sentiu uma dor muito forte no peito. Quando chegou no hospital já não tinha mais jeito, se é que vocês me entendem. Damião tá muito triste. Não pode comparecer lá no não sei se pode dizer, lá na cerimônia, né? Na cerimônia, não pôde comparecer. E daí a tristeza do Damião é grande. Damião, fica aqui os meus sentimentos. Sentimento de todos os brilhantes, viu? Você é um cara que não deveria estar passando por isso, mas só Deus na causa, né? É entregar tudo na mão de Deus, nunca ninguém vai na véspera. Deus tem Deus sabe de tudo, Deus é que comanda, né? E é isso aí, é esse o lema que eu sempre levo na minha vida. Deus sabe de tudo. Se ele está comigo, ninguém será contra mim. Tá bom? É isso aí. Boa segunda-feira. Daqui a pouco tem mais, tá bom? Beijo, minha gente. Fui. Aí, Isabel, te amo. Jamais te deixarei. Lindos. Beijo.